Opa! Pede pra valendo, pede pra valendo. Tira, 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 tira. Calma, chavão, você tem uma roupa de barra. Correndo do galpão pra cá também, mano. Né? Cara, tá lá, tudo bem. Ele tá roxando aqui na direita, lenda. Ah, deitar de novo, Zé. O cara chegando aí, gente. Tem mais papo. Toma, inseto, receba. Eu derrubei.